nós ouvimos falar do crédito de carbono no finalzinho do ano passado, quando já estava sendo falado nas mídias, mas a gente só veio realmente se aprofundar do assunto sobre crédito de carbono quando a nossa unidade de conservação foi uma das escolhidas para que o projeto acontecesse. A única coisa que a gente sabe é que é algo que temos que preservar a nossa floresta, né? Mas que isso, né, isso nem todas as pessoas fazem essa colaboração para realmente isso acontecer. O RED+, crédito carbono mesmo, eu posso dizer que eu estou um pouco leiga, né, com essa informação que não foi repassada a nós corretamente da forma que nós deveríamos saber, né? Que merecíamos saber, para estar repassando para os nossos comunitários. Eu fiquei sabendo, né, do projeto do carbono e RED+ através de mídia, né? Que a gente viu o governador falando, né, e entregando um documento falando que a nossa RDS havia sido contemplada junto com o Juma, né? Em relação ao edital, nós não fomos consultados e quando nós soubemos já estava a empresa consultou apenas uma comunidade para apenas um presidente comunitário. E então a gente não, até a nossa comunidade não veio ninguém para falar para a gente realmente o que era o crédito de carbono. Em relação às nossas perspectivas sobre o crédito de carbono, as pessoas ficaram muito curiosas em saber o que era, para que era feito, o que poderia ser feito com esse investimento do crédito de carbono. Sobre essa falta de a gente ser informado melhor, eu acredito que isso que ainda não resta dúvida, porque a gente precisa que a gente possa reunir com todas as lideranças de nossas comunidades para que nós deixe bem informado do que é o gás carbono, como vai funcionar o projeto. Essa ainda é um pouco de dúvida que eu tenho certeza que muitos ainda não têm a confiança do projeto. Então a gente hoje está esperando ainda que venham pessoas nos consultar para ver o que realmente nós queremos, né? Nós estamos numa comunidade que tem vários projetos para que sejam implementados dentro da nossa comunidade e nós queremos que sejam projetos realmente feitos para que a gente possa ser beneficiado de verdade, que não seja apenas uma coisa maquiada ali, mas que a gente consiga fazer com que o investimento chegue para que a comunidade se desenvolva um pouco mais. Precisamos que as empresas que estão cuidando desse projeto aí tragam uma explicação, façam uma reunião com nós, se haver ainda tempo para isso, para a gente entender melhor com os moradores daqui, porque muitos moradores ainda não estão sabendo o que está acontecendo, o que vai acontecer dentro da nossa reserva. Nós já somos acostumados, muito acostumados, a viver com o pouco que nós temos. Mas nós temos, se vem melhoria para nós, que venha. Mas nós precisamos saber quem, qual é a empresa que vai atuar aqui dentro, como vamos ficar, se vai haver oportunidade por daqui trabalhar nessa empresa, né? Com quem vem de lá. Deve ter gerar serviço, o que é isso, né? Uma explicação para nós, né? Como é que vai ficar isso? Porque ainda está muito no escuro, eu acho, para todo mundo.